e a boca que falou te amo falou que acabou. E o nosso pra sempre fez gente não vingou. E a ontem. Acordou feliz? Não. Por que não? Porque eu tô com sono. Olha. Aqui. Graças a Deus nada. Peraí. Passou o dia todo de ontem me cobrando esse dinheiro, porque eu disse a ela que toda segunda-feira eu ia dar 100 reais a ela. Aí ontem eu não dei, porque eu só tinha dinheiro no cartão. Ela ficou me aperreando o dia todinho atrás desse dinheiro. E segunda-feira é até meia-noite. Então eu tenho até meia-noite pra lhe pagar. Bom, vai tchau. Tchau não. Não vai dormir mais não, mãe. É 12 horas. Vai, acorda. Eu mandei o cara vir pra piscina, já ele chega. Hoje é dia de piscina, curti feriado ainda. Ainda? Eu sei que eu vou voltar às aulas. Amanhã vai voltar às aulas. Não vai comprar nada, não é? Eu vou esperar eu ganhar o outro. Sim. Pra depois eu gastar. Vai juntar, né? Mas quando juntar, vai comprar o quê? Maquiagem. Maquiagem? Meu Deus.